Estamos aqui no Sátira Lounge, comemorando nada mais, nada menos que 68 anos do jornalista Paulo Navarro. Paulinho, parabéns. Muita saúde, que Deus te mantenha saudável para você continuar abrilhantando as noites da nossa cidade. Eu gostaria de saber qual que é a sensação agora. É hoje mesmo o seu aniversário. Qual que é a sensação? Bem, primeiro, obrigado a você, Renata. Obrigado aí a minha equipe que está aí, a quem nos acompanha aí há cerca de 35 anos, que é uma trajetória que, independente de ego, de fantasia, mas ela é um retrato, uma grande vitrine, ou foi, ou continua sendo até quando assim me desejarem, é uma vitrine de todos os acontecimentos sociais, culturais, né? Com toda a mudança do eixo, da abordagem, que hoje é mais empresarial e tudo. Mas a gente continua aí pedalando sem deixar a bicicleta cair. Nós estamos aqui no Sátira Lounge, que é a vanguarda, é um lugar que mostra exatamente a renovação. É um convite, eu queria agradecer a toda a direção da Sátira, porque, enfim, muito tempo que eu não comemorava nada, as festas antigamente eram de 1000 pessoas e hoje aqui um aconchego do convite que eles fizeram aqui, e me sinto muito honrado e agradecido a continuar, né? As mídias mudaram hoje, junto com a televisão, está aqui o diretor de televisão do Jornal O Tempo, meus parceiros, né? A minha própria PNC, mas é de estar renovando para não se tornar aí um dinossauro, mas criando conteúdo hoje em rede social, que é o que a gente tenta, né? Fazendo de vez em quando aqui, né, um botoxzinho e tal, mas a gente se renova sobretudo na esperança aí com Deus, do agradecimento aí por essa caminhada aí. Agradeço a vocês, o Leandro hoje vai mandar ver, mostra ali, ó, o Leandrão ali fazendo acontecendo, amigos próximos, gente chegada, né, que foram convidados aqui pelo site. Eu agradeço, né, obrigado aí, né. Agora aqui ao meu lado, Leandro Ralo. Tenho um enorme prazer em entrevistar essa pessoa aqui, tão querida por todos. Tudo jóia, Leandro? Agora melhor, né? Ao seu lado. Leandro, uma dúvida que eu tenho. O que mudou na noite, na música, né? Já que é sua vibe aí? A pandemia mudou os costumes, né? Então, no mundo inteiro. Então, antes todo mundo saía para ir para as boates, para os clubes, né, para os lugares. Como acabou tudo, todo mundo montou um arsenal dentro de casa. Entendeu? Então, assim, mudaram os costumes, mudaram os horários, né? As pessoas começaram a cuidar mais delas também, de saúde, acordar mais cedo, porque não tinham o que fazer na madrugada. E aí o que eu percebo e o que eu estou vivendo logo depois da pandemia é que cada vez mais festas em casa e cada vez mais cedo. E agora vamos falar um pouquinho do aniversariante. Oh. Se fosse para você traduzir o Paulo Navarro com uma música, hein? Seja... Eu vou te dar um tempo, porque o Paulinho para traduzir é um pouquinho capcioso. Love's in the air. Paulinho é um amor, cara. É um amigo que eu tenho... Posso falar de infância. É um cara que eu respeito, admiro. É um professor que emana amor para todo mundo, assim. É um cara que tem uma aura maravilhosa. Isso é amizade, gente. Isso é amizade e hoje a gente está aqui para comemorar isso. A amizade, os amigos. Isso aí. Juntos, sempre. Muito obrigada. Obrigado. Aqui ao meu lado, o secretário Leônidas Oliveira. Leônidas, vamos falar um pouquinho sobre a importância, né, do contexto aí do Paulo Navarro, falando de cultura, de lazer, da cidade em si. Você acha como que é a representação dele aí nesse âmbito? O Paulo, falar em jornalismo, sobretudo em jornalismo de mostrar as coisas interessantes e boas que nós temos na capital, em Minas Gerais, é falar do Paulo Navarro.
E ele tem, então, esse papel fundamental de promover, vamos dizer assim, a nossa cultura, a nossa sociedade, a nossa mineridade de uma forma mais ampla. Agora vamos falar um pouquinho do pessoal. Para você, quem é o Paulo Navarro, assim? Estou falando como companheiro, amigo, né? Como parceiro. Ele é um amigo, ele tem uma, a palavra talvez seja, ele se doa, ele tem uma generosidade muito grande, na medida em que ele é amigo e gosta que sejamos amigos dos amigos, então conecta as pessoas, eu acho que é uma das grandes virtudes e qualidades que ele tem. Agradeço a sua presença aqui essa noite e um bom divertimento aí que ele merece. Obrigado. Agora aqui ao meu lado, Érica Drummond. Érica, eu gostaria que você falasse um pouco dessa história toda que você tem com o Paulinho, né? Como que é essa caminhada ao lado do Paulo? É uma caminhada que eu gosto para mim, no mundo corporativo, que é uma caminhada que não é rasa. É uma caminhada que é profunda, que você pode viver a vida da outra pessoa um pouquinho mais além só do corporativo. Às vezes as pessoas dão a conotação de um jornalista social, né, um socialite, e que gosta de fazer um pouquinho de fofoca nos tempos. Três décadas atrás o Paulinho era reconhecido assim. E agora a gente já vê um pouco mais de economia, de cultura. O mundo muda e a gente muda junto. Então, a minha amizade com o Paulinho vem de quando a gente inaugurou o Ouro Minas. Mas, como eu te falei, uma amizade que a gente consegue ter uma aproximação de amigos mesmo, de dele viver os meus aniversários, às vezes em bares perto das nossas casas, ou do apartamento dele, ou do meu apartamento em Lourdes. A gente bebe muito, a gente ri muito e a gente fofoca muito e conversa sobre as coisas boas de Belo Horizonte, brigamos sobre as coisas ruins de Belo Horizonte, falamos das políticas, falamos de economia, e ele é uma pessoa emblemática, então é muito bom, tudo que é diferente, inteligente, eu gosto, e eu estou muito feliz de estar aqui hoje nos 68 anos dele. Agora ao meu lado, Sérgio Rodrigo Reis. Ele é da Fundação Clóvis Salgado. Sérgio, como é que é participar dos 68 anos do jornalista Paulo? É um pouco da história de todos nós, né? Nós que somos mineiros, que gostamos desse lugar. A gente cresceu vendo o Paulo Navarro, narrando as crônicas sociais aí de Minas Gerais. E eu que sou do interior, eu ficava mirando isso e falava assim, gente, que legal, um dia eu queria conhecê-lo. E hoje é um amigo, né? Então é muito bacana assim, estar junto nessa festa, nessa celebração e nessa noite tão agradável. Agora aqui ao meu lado, Walter Navarro. Não podia deixar de falar com essa pessoa hoje. Tudo jóia? Tá melhorando, eu tô na segunda dose já, tá ficando bom. Vamos falar um pouquinho do Paulinho? Fazer o quê, né? Nós estamos aqui para ele e até vou confessar uma coincidência para vocês. Hoje meu pai faria 100 anos, se vivo, né? No mesmo dia 18 de julho. E o Paulo meio que pegou o lugar dele aqui em Belo Horizonte, porque quando eu voltei de Paris, eu até estava falando com um amigo meu agora, quando eu cheguei aqui, eu não tinha endereço, eu não tinha conta em banco, eu não conhecia mais ninguém. E comecei tudo com o Paulo e estamos juntos até hoje, tem 27 anos. Então eu gostaria de finalizar essa entrevista. Fala o Paulo em uma palavra, uma. Paulo, em uma palavra? Nossa, agora você me pegou. Não, eu vou falar um inside joke. Crocodilo, ele vai entender. Paulinha, para você entender, crocodilo. Mais um convidado super especial, Paulo Laborde. Paulo, eu gostaria de saber como é que é isso, as certinhas do Paulinho e do Paulão. Me conta essa história direito. Bom, as certinhas do Paulinho e do Paulão é uma homenagem às mulheres bonitas, né? Então o que acontece? A gente fotografava as mulheres mais bonitas de Belo Horizonte e era uma homenagem ao Stanislau Prete Preta também, que tinha
as certinhas do Lalau. Quer dizer, isso eu acho que na década de 30, 40 ou 50. E aí a gente fez isso aqui em Belo Horizonte, fotografou as melhores, quer dizer, as mulheres mais bonitas, porque naquela época a gente, né, a gente gostava de mulher. Então o que, que acontece? É, a gente fez as mulheres que a gente achava mais interessantes em Belo Horizonte. A gente fez uma exposição, na época, no Café Ideal, que era um lugar super especial também, muito bacana. E no dia do lançamento, foi um jornal especial, né, do tempo e tudo, com encarte, com as fotos todas, que a gente, cada semana a gente lançava uma, mas teve um encarte especial com todas, e foi no L'Apogée, que são, eram sempre boates da moda, restaurantes da moda aqui, porque o Paulinho sempre foi uma pessoa muito agregadora, né? Hoje você está aqui numa festa, você encontra pessoas maravilhosas, amigos seus que você não vê há muito tempo, isso é muito bom. Nós que agradecemos a sua presença. Muito obrigada. Eu que agradeço estar aqui. Agora com Felipe Cruz. Ele simplesmente é a pessoa que é responsável por tudo isso aqui. Uma homenagem, é uma homenagem da casa para o Paulo Navarro. Então a gente não poderia deixar de conversar com ele. Eu gostaria muito de saber como que é, foi todo esse projeto da casa, o Sátira Lounge. Bom, a casa tem aproximadamente 2 anos de existência. O Grupo Sátira começou em 2013 produzindo cervejas artesanais. Quando a Colorado ainda era artesanal, a gente produzia o chopp da Colorado. Quando ela foi vendida para a Ambev, a Sátira startou um projeto próprio e abriu a própria marca. Assim. A gente passou pelo comércio de entretenimento, gastronomia, bebida em 2018, com um restaurante no Vila da Serra, no Oscar Niemeyer, e a casa tem ganhado expansão no mercado. Assim. Nós estamos com 3 unidades agora, aqui na Lounge, Boulevard e no Vila da Serra, e aqui tem se consolidado cada vez mais, não só como restaurante, mas como espaço para eventos. O Paulo é um parceiro nosso que está com a gente assim, desde o início, e uma oportunidade para a gente, uma honra, uma felicidade muito grande, deu o privilégio de estar celebrando com ele o aniversário dele, então nós estamos muito felizes, muito agradecidos com isso. O funcionamento da Sátira hoje é de terça a sexta no almoço, e a gente só funciona com a casa aberta para o público quinta, sexta e sábado no jantar. Fora isso, nos outros dias a gente já tocou o evento. E além da cerveja, que foi o que tornou a marca conhecida, nós temos os nossos destilados, um gin premiadíssimo agora, o gin London Dry, um whisky maravilhoso feito em parceria com a destilaria Lamas de Matosinhos, e um gin Dry Navy, que também está incrível. A gente tem uma capacidade para 80 pessoas no formato de restaurante, mas para aniversários, num perfil mais informal, a gente recebe entre 120 e 150 pessoas. É um espaço exclusivo, que a gente fica posicionado no segundo andar da Avangard. Parabéns pela casa, um sucesso. E ó, mais uma homenagem, não tem como agradecer novamente. Muito obrigada por abrir a casa aí. Gente, não consegui resistir a essa boniteza que é o João Paulo, filho do Paulo Navarro. Eu tinha que pegar uma palavrinha com ele. João, eu gostaria que você falasse um pouquinho o que, que representa essa convivência tão estreita que você tem com seu pai, que eu acompanho vocês nas redes sociais. Ah, é muito bom. Gosto muito de sempre conviver com meu pai. É uma relação muito boa e feliz. E essa questão aí do cruzeiro? Eu fiquei sabendo umas histórias aí que eu gostaria que você me contasse. A gente, de vez em quando, a gente vai nos jogos do cruzeiro. De vez em quando? Com uma frequência assim que tá aumentando. Muito obrigada, viu? Pela sua participação. Quer falar uma palavrinha pro seu pai? Uma palavra pro meu pai? Pro seu pai ali, ó. Te amo, pai. Um prazer enorme conversar com Ed Fernandes, o fotógrafo. É quem dá os cliques pro Paulo Navarro, que vai todos os cliques vão pra coluna social do Paulo. Quem tira é esse fotógrafo maravilhoso aqui.
Eu gostaria que você falasse, como que é ser meio que o sombra do Paulinho? Pois é, essa parceria já dura aí uns 12 anos e é um prazer, né? Paulo, que é um ícone aí do colunismo social de BH, e a gente está participando com ele nessa festa de aniversário, também faz muito bem. E me fala um pouquinho, quem é o Paulinho por detrás das câmeras? Paulo, para mim, eu considero um amigo, nem como uma pessoa de trabalho, porque a gente tem um relacionamento muito bom. Então, para mim, é uma amizade. A gente faz isso por prazer até. Agora aqui ao meu lado, Maria Ângela Lima. Quem conhece a noite de Belo Horizonte, conhece essa mulher aqui, fenômeno, super facetada. Eu gostaria que você falasse um pouquinho dessa história, dessa relação que você tem com o Paulinho. São anos aí de noite, de festa, de eventos. Pois é, o Paulinho, eu conheci ele antes mesmo de eu fazer eventos, né? Eu estava começando, eu era promotora de casa noturna. Aí o Paulinho já estava também como colunista social, aí nós fomos nos entrosando, nos conhecendo, amor à primeira vista, meu amigão pra caramba. Aí ele resolve fazer, eu e Paulo Rossi resolvemos fazer os aniversários dele. E todos os anos, durante 15 anos, fizemos vários lugares inusitados. E cada festa melhor do que a outra, quem participou, está ouvindo isso, está lembrando, né? E eu continuei fazendo as minhas festas, meus eventos, e Paulo sempre me prestigiando, sempre me ajudando. Porque tudo a gente precisa, e precisava muito de colunista, né? Então, hoje, né, mudou um pouco, porque tem as redes sociais, né? Mas é importantíssimo ainda ter o jornalista, o colunista, ter a sua coluna, você conseguir colocar uma nota, né? Não no meu caso, porque eu sou muito amiga do Paulo, mas tem outros colunistas também que é a dificuldade um pouco, mas tudo foi maravilhoso junto com o Paulo, amo ele de paixão. Agora aqui ao meu lado, um ícone, gente. Pra mim, é um ícone. Um ícone da noite, já. Eu custei a pegar pra falar com ele, que ele é um pouco tímido, mas já uma palavrinha pro nosso aniversariante. Ó, estamos aqui comemorando mais um aniversário do Paulinho. Eu devo ter comemorado com ele pelo menos 40 anos comemorando o aniversário dele, no mínimo. Então, estamos mais uma vez aqui. Parabéns, Paulinho, valeu. Muito bom estar aqui com você. Agora aqui sentado do lado de um dueto aqui, dois amigões do Paulinho, Rony Rezende e Eduardo Gribel. Vou escutar primeiro o Rony. Rony, primeiro os mais velhos, com certeza. Vamos falar um pouquinho, o que significa essa amizade sua com o Paulo? Essa amizade vem desde o pai dele. O tempo que o Paulinho ainda tinha aquele restaurante de comida aqui na Savassi. Então eu herdei o Paulinho, o pai dele, falou, toma conta desse menino, sabe? Aí acompanhei a vida dele inteira, aquela reação dele a ser colunista social, que era tudo que ele odiava, né? Mas sempre fomos amigos inseparáveis, quase que confidentes. Gosto demais dele. Eduardo, fala um pouquinho, o que significa hoje estar participando do aniversário do Paulo? Olha, eu estou muito feliz por participar aqui do aniversário do Paulo, porque há muitos anos eu comemoro o aniversário de Paulo Navarro com ele. Não esqueço daqueles galpões lá do Andradas, quando ele fez o aniversário de 37, 38, uma festa magnífica nos 40 anos. E de lá para cá, fortaleceu nossa amizade. Tivemos uma época na vida que ficamos até muito próximos. Viajamos muito com pescarias no Rio Amazonas, no norte do Brasil, vários casais. Então, com o Zé Afonso em Angra dos Reis, altas farras com o Paulinho,
Então é uma pessoa que eu gosto muito, tenho muito assim, muita admiração pelo trabalho dele, pela forma dele conduzir tudo, uma pessoa transparente, uma pessoa pura. Resumo, eu gosto muito do Paulinho. Feliz aniversário, Paulo. Tamo junto aqui e conte conosco sempre. Juliana, eu gostaria muito de saber qual que é o significado para você de ter o Paulinho como parceiro, um amigo. Pois é, olha, para eu sair da Casa Cor nessa semana que ela acabou de ser inaugurada e vim para cá, é porque realmente esse significado ele é muito importante para nós. Além do Paulinho ter apoiado a Casa Cor desde a sua primeira edição, nós estamos na 28ª edição, ele é um amigo muito querido, muito especial, e eu não podia deixar de estar aqui para prestigiar esse momento com ele. Da CAAMG. Tudo jóia, Gustavo? Tudo ótimo, graças a Deus, e você? Tudo jóia. Me conta como é ter o Paulinho como parceiro, como é comemorar esses 68 anos aí do jornalista? Para nós é um orgulho muito grande estar aqui nessa noite tão especial, comemorando a vida desse grande jornalista, desse grande ser humano, dessa grande pessoa que o Paulo representa para todos nós. O Paulinho, como carinhosamente é chamado por todos nós, é alguém muito especial. Vida longa a ele. Ter você aqui, Bernardo. A honra é minha, tá mais uma vez no aniversário do Paulo, comemorando num lugar bonito como esse, com pessoas interessantes. É sempre um prazer, e vim aqui para prestigiá-lo é muito bom, afinal de contas são muitos anos de parceria e não poderia deixar de vir e comemorar com ele. E como que anda essa parceria? Ela tá bacana? Conta um pouquinho dessa parceria. Claro. Então, é muito gratificante a gente ter um parceiro de tantos anos, né? A gente já teve vários momentos e, mais uma vez, o Paulo vem acompanhando o crescimento que a gente está tendo em toda a programação. E representa muito para a gente ter o Paulo, porque a ideia, mais do que nunca, da nossa programação é estar mostrando o que acontece em Belo Horizonte e Minas Gerais. E o Paulo representa exatamente isso, conhece toda a sociedade mineira e traz aquilo que acontece na cidade. Então, ele vem ao encontro de tudo que a gente quer com a nossa programação. Tudo jóia, Fernando? Tudo bem, e você? Tudo jóia. Vamos falar um pouquinho dessa longa parceria com o Paulinho? Gostaria que você desse uma palavrinha. Então, essa parceria nossa com o Paulo já é desde 2012, né? Já completando mais de 10 anos. O Paulo, que é um ícone na comunicação mineira, muito importante para a história de Belo Horizonte. E eu estou muito feliz de ser convidado hoje para celebrar os 68 anos dele, que ele está muito jovem, inclusive, para a idade. E agora, deixa um parabéns aí de um amigo para outro amigo. Paulo, parabéns para você, muitos anos de vida, que façamos ainda muitas parcerias pessoais, comerciais, porque você é um grande ídolo para Belo Horizonte, um grande orgulho. Tudo bem, prazer estar aqui com vocês. Prazer é nosso. Gostaria que você falasse um pouquinho aí dessa parceria que você tem com o Paulo Navarro, como que funciona? Pois é, o Paulo Navarro é um grande parceiro da MM, inclusive na divulgação da nossa pauta, né? Nas suas colunas, aqui no programa, e ele divulga isso para toda Minas Gerais, então ele tem um papel importante na história dos municípios mineiros e que faz parte da história também de Minas Gerais. Então é um prazer estar aqui com ele, comemorando mais um aniversário, né? Ele é um grande amigo meu também pessoal, acompanho a sua coluna há muitos anos, acompanho o programa também aqui da Band. E a gente vê no Paulo uma figura que é, né, das mais importantes do jornalismo mineiro.
né? Porque além de colunista, de jornalista, ele é companheiro, é amigo, hoje é o aniversário dele pessoal e a gente faz questão de abraçá-lo. Joia aqui, melhor ainda, né? Nessa comemoração maravilhosa de um amigo maravilhoso, um profissional que mexe com todos nós, que faz uma comunicação de um jeito diferenciado e alegre. É, né? Muito bom estar aqui. Eu estou na CDL, participo da CDL há mais de 30 anos, então eu conheço o Paulo desde essa época. Paulinho sempre prestigiando nossos eventos, sempre mostrando o desenvolvimento, sempre mostrando Minas Gerais de maneira diferenciada para todo o Brasil e para o mundo. Então a gente sempre tem essa parceria, o Sebrae também, ele sempre prestigiando os eventos do Sebrae, mostrando o trabalho que o Sebrae Minas faz destacado, né, das micro e pequenas empresas, apoiando essas micro e pequenas empresas, e ele sempre presente, muito importante, e como é peculiar dele, ele sempre dando dicas, né? Olha, faz assim, faz assado, melhora nisso. Então isso é importante, além dele fazer o trabalho profissional, ele é amigo, ele é parceiro, ele é observador, mas para coisa de qualidade, né? Isso é muito importante e muito bacana.